Já faz 84 anos que o quê? Qual que é a próxima? Que eu tô solteira, brincadeira. Ih, eu acho que isso é fake. Bom, depende de qual Cleópatra. Não sei. Essa daí pegou sem abraçar, hein? Completamente fora de órbita. Oi, gente, eu sou a Pequena Lu e hoje eu tô aqui porque eu fui convidada pelo GNT pra este Cansei de Cansar, pra falar o que deixa o ser humano moderno bem cansado. E não tem como falar de cansaço sem falar delas, as fake news. Porque só de falar já me cansa. Que sempre que chega no celular da minha família, eu tenho que explicar que não é uma fonte confiável. Então, hoje vamos falar dela, fake news. E a produção acabou de me falar aqui, e eu vou ler, tá, gente, pra vocês. Olha essa info que eu recebi. Durante a pandemia, cerca de 110 milhões de pessoas acreditaram em pelo menos uma fake news sobre o vírus no Brasil. Ou seja, 7 a cada 10 brasileiros foram levados a acreditar em informações incorretas sobre o Covid-19. É muita gente durante esse tempo todo. Minha família foi uma das, inclusive. Tá tudo muito junto e misturado. Tá vendo, gente? O povo tá tão cansado que ao invés de procurar informação se ela é verdadeira ou falsa, as pessoas preferem ler a notícia resumida num tweet ou numa mensagem do WhatsApp, sem pesquisar a info se ela é realmente verdadeira. Mas nada como uma brincadeira pra deixar as coisas mais leves, a gente relaxar um pouquinho, dar uma risadinha, uma aliviada. E eu já quero conhecer logo quem vai participar hoje do jogo Fato ou Fake. Eu sou Rosângela Marcondes, eu tenho 66 anos. Me chamo Gabriela Matos de Souza, tenho 40 anos. Eu sou PJ Negreiros, né? Eu tenho 42 anos. Eu sou muito cuidadosa, eu sou muito reservada com toda essa história de sair espalhando coisas. Eu duvido muito, acho que é por conta da minha mineirice que eu sou cuidadosa. Tive pais cuidadosos que falavam cuidado, cuidado. Pare, olhe, escute. Então, eu não caí numa fake news, porque eu vivo pouco essa experiência de espalhar coisas. Já recebi muitas, muitas absurdas, outras que eu fiquei assim, gente, é sério isso que estão veiculando essa mensagem, essa inverdade, já recebi muita coisa e que muitas machucam a gente, muitas preocupam. Muito tempo atrás, morte da Dercy Gonçalves, ela morria umas 15 vezes na semana, né? Na 16ª ela aparecia num programa, mandava todo mundo pra casa do chapéu e tava todo mundo risado, né? Oi, Rosângela, prazer! Prazer, que honra estar com você! Olá, boa noite! Seja bem-vinda! Prazer te conhecer! E a brincadeira é fato ou fake? É o quê, Lô? Eu vou jogar aqui uma notícia, um vídeo, uma foto, um meme e vocês vão ter que me contar se é fato ou fake. Tem muita coisa que nem eu sei aqui, então estamos no mesmo barco. Vocês estão preparados? Vamos nessa! Preparada! Vambora agora! Mesmo se não tiver, vai ter que estar. Fato ou fake 1. Grifes estão vendendo roupas que são somente virtuais. É, por exemplo, um filtro do Instagram, você pega o celular, coloca no seu pé ou no seu corpo uma roupinha. E aí, parece que você está usando uma roupa de grife, mas realmente, mas na verdade não é. Enfim, você acha que é fato ou fake esse babado? Não sei. Mas eu vou falar que é fato, fato. Eu acho que é fake, não é possível. Fake. Eu acho que deve ser fato. E a resposta é fato. Acertou, fato. Isso é verdade, acredita? Como assim, é fato, gente? Hoje em dia, tudo é possível na internet. Acho que é porque eu não uso grife, tá? Eu tô fora, então não tô nem sabendo. E tem peça que vale, já foi leiloada, valendo 48 mil. É babado. Fato ou fake 2? O BBB 21 foi o programa de TV mais comentado do mundo no Twitter em 2021. Bom, pelo resultado, deve ser fato. Porque, assim, a menina bombou no mundo, né? Então deve ser fato. É fato. Esse Big Brother realmente deu muito o que falar, né? Tava disparadamente entre todos os trend topics mundiais. Então, eu acredito que seja fato mesmo. Então, realmente, essa você acertou, é fato. O BBB 21 foi comentado no mundo todo
principalmente no Twitter, você acertou essa, porque foi realmente muito comentado. Acertou essa daí também. Vamos para a próxima. Fato ou fake número 3. É possível ver a muralha da China do espaço? Eu acho que isso é fake. Com toda a tecnologia, acredito que seja fato. Fake news, fake news. Então a resposta é fake. Não, a muralha dá pra ver caiu. A muralha da China. Mas teve essa notícia, porque em 1972, quando um astronauta foi para a missão Apollo 11, ele jurou que ele viu a muralha da China lá do espaço. Ele jurou realmente que era a muralha da China. E até hoje eu acho que tem gente que acredita, né? Mas é fake. Então, quem tá assistindo aí já sai espalhando que é fake. Que agora sabe que não existe, não dá pra ver a muralha da China lá do espaço. Fato ou fake 4. A Cleópatra viveu mais perto da construção do Cristo Redentor do que das pirâmides do Egito? Hein? Gente, essa... A aula de história minha foi com Deus. Não lembro. Mas eu vou chutar. Eu acho que é fake. Essa daí pegou sem abraçar, hein? Essa daí eu fiquei reflexiva. E vamos colocar, não tinha pirâmide pra Cleópatra. Então eu posso falar besteira, mas eu vou jogar no fato. Vou jogar no fato aqui, mas... Como assim? Isso mais perto do que das pirâmides? Não, é fake. Você acha que é fake? Mais perto do Cristo do que da pirâmide? Não é possível. Vou nessa de fake. Meu professor de história tá chorando e o de matemática também vai. Porque a gente precisa fazer uma conta pra realmente comprovar que é fato. Como eu disse, é fato porque Cleópatra nasceu por volta de 69 a.C. As pirâmides foram construídas por volta de 2500 a.C. E o Cristo foi inaugurado em 1932. Então, por isso, é fato. Realmente, aconteceu. E aí, agora, vocês fazem a continha. Que eu não vou fazer, né, gente? Eu não... sou péssima em matemática. Fato! É verdade. Isso aí é real. Fato, fato ou fake número 5. Essa fofoca eu não fiquei sabendo, eu acho que é fake. Enfim. Mariah Carey é filmada fingindo sua vacinação. Eu acho que ela tomou a vacina. A gente de saúde estava mesmo colocando a seringa. E pelo que a gente está vivendo hoje, eu acredito que um artista como ela, uma cantora conhecida, não vai gravar um vídeo fingindo tomar uma vacina. Eu acredito que esse vídeo é recente. Não sei por que saiu essa notícia, mas eu acredito que ela não esteja fingindo. Por favor, não me decepcione, Mariah. E é fake. Até eu mesma não sabia disso. Eu achei que realmente ela não tinha tomado. Mas é porque lá... né, onde a princesa mora, a seringa, ela é retrátil, gente. É retrátil. Assim que fala, né, produção? Ou seja, quando aplica, a agulha, ela se esconde depois que ela é aplicada, a dose. Então, a Mariah não decepcionou a gente, não. Ela realmente tomou e não fingiu a vacinação. Rainha faz assim. Agora vamos pro último fato ou fake, que é... agentes da Anvisa interrompem e encerram jogo entre Brasil e Argentina. Fato, eu estava presente assistindo daqui, acompanhar o jogo. Estava com meu pai e meu marido, aquela coisa, e de repente eles chegaram lá e interromperam com toda a razão. Super corretos. Isso é fato. É fato, aconteceu, né? E realmente a resposta é fato. E por que que é fato, Lô? Me conta, conta. A Anvisa, ela simplesmente parou o jogo, foi lá no campo e falaram assim que ninguém ia jogar mais, porque os argentinos não cumpriu, né, os protocolos da Anvisa como deveria ter cumprido durante a quarentena. Então, o jogo foi interrompido, não teve jogo, na verdade. Então, isso é fato, aconteceu realmente e foi babado. Eu quero dizer que as pessoas já me conhecem, que eu sou meio alienada. Não que eu negligencie a realidade do mundo, nada disso. Sim. Eu sou uma pessoa que eu sei do mundo. Mas eu não sou muito ligada em televisão e tal. Então fica aqui a dica. Pare, olhe, escute. Beijo, beijo. Obrigada. Beijão, obrigada. Prazer. E até mais. Você acertou
4 de 6. Foi muito bem. Ai, que bom! Que bom! Muito. A gente precisa estar atenta com o que a gente recebe de notícias, de mensagens, de informação. Não é fácil. Tem coisas que realmente a gente se confunde, mas o perigo está em a gente expandir isso, né? Compartilhar e aí virar aquela bola de neve. E você acertou todas. Uhum. Chocada. Foi muito bem. 6 de 6, mandou muito, arrasou. E respondendo assim, na lata, né? Nem pensando muito e afins. Valeu, obrigado mesmo. É um prazer poder participar de um projeto desse. Obrigada, obrigada. Prazer é meu. E até a próxima. E pra quem não conhece a Gabi, ela é intérprete de Libras. E agora, pra todo mundo realmente saber o que a gente falou aqui hoje sobre fake news, ela vai fazer em Libras a frase fake news. E eu vou aprender agora aqui com ela. Então vai lá, Gabi, faz pra gente. Então, gente, a gente direciona essa mão assim na nossa frente, os 5 dedos, a mão aberta. E a outra mão, a gente faz esse sinal aqui. Esse sinal quer dizer de enganar, né? De jogar aquele H, de enganar. Então, isso aqui são redes sociais, são as redes sociais. Todas as redes. Então, a gente vai, pra cada dedo, a gente vai fazer esse sinal. Vai jogar aqui, ó. Tá dando pra acompanhar? Vou fazer assim pra vocês olharem. Então, esse é o sinal de fake news, que é muito utilizado aqui no Brasil. Ou, simplesmente, tem a variação linguística, né? Muda em alguns sinais de região. Então, também, esse aqui, que pode ser também mais fácil, é considerado também como fake news, ó. Pegando aqui, isso é papo, isso é, ó. Então, pode ser esse fake news ou esse aqui. Enganando você, ó. Amei! E como eu disse, estamos tão cansados, então pelo cansaço do dia a dia, a gente prefere ler uma mensagem, uma notícia que vem do tio do WhatsApp, que manda no grupo, no Twitter, no Instagram, enfim, nas redes sociais, que a gente não acaba procurando se a informação é verdadeira ou não e acaba repassando. Então, melhor você não compartilhar do que você não tem certeza se é verdadeiro ou falso. Então, fica de olho, hein? Cuidado! E você? Comenta aqui embaixo qual a fake news mais absurda que você já recebeu. Eu não tenho, assim, uma mais absurda, porque eu não me lembro agora de uma que me marcou. Mas sempre tem, né? Enfim, comenta aqui, deixa o seu likezinho, compartilha. Não esquece de se inscrever no canal do GNT. E fiquem ligados, porque vem muita novidade por aí. Beijão!